Dor miofacial. Quais são os 5 critérios do RDC e do DC? Primeiro, relato de dor nos últimos 30 dias. Localizado, tá? Acompanha aqui comigo. Localizado, massétere temporal e agravada pela função. Essa dor tem que ter uma dor, a palpação de massétere temporal, sendo a força de palpação de massétere 1,5 kg temporal 2. E essa dor é uma dor familiar comum para o paciente, tá? E o quinto ponto tem a presença de pontos gatilho que espalham a dor na musculatura ou referenciam a dor para outra região.